dos bons e velhos tempos, sem deixar a modernidade de lado, ouça sua playlist favorita com o máximo de qualidade de som. Conexões: conecte seu smartphone ou tablet através de conexão Bluetooth da entrada auxiliar. Aumente a potência do seu som. Além das caixas de som embutida nela, a sua vitrola Perkins tem uma saída de áudio RCA que permite que você conecte essa vitrola nas suas caixas de som no seu aparelho de som, naquilo ali, ó. Além de obter a melhor qualidade de seus discos, a vitrola Perkins esbanja elegância com seu design vintage, que é antigo, né? Sendo um dos principais adereços do seu quarto ou sala de estar. 3. Velocidade de reprodução. Altere a velocidade de reprodução da sua vitrola de acordo com a sua necessidade. 33, 1 terço, 4, 45 ou 78 RPM, que é a rotação por minuto. Proteção para os seus xodós. A tampa de acrílico protege os seus discos para que ele não fique empoeirado ou danificado. Materiais de alta qualidade. A agulha ou cápsula de cerâmica com a agulha de rubi. Aí aqui do lado, tem que... Ó, conteúdo da embalagem. Tem a vitrola, um adaptador de energia com cabo e o um manual do usuário. Aí as dimensões dela tá aqui. Essa aqui, deixa eu filmar as dimensões. Pronto. Deixa eu ver aqui agora. Agora você vai pegar. Deixa eu ver o que tá aqui do lado. Especificações técnicas. Potência. Tá filmando agora. Potência de 5 watts, frequência de resposta, versão Bluetooth 5.0, bivolt automático e função auto-stop. Hey.
Bluetooth. Amazon.com.br agora conta com novas categorias e milhares de itens que passam a ser vendidos e enviados pela própria Amazon Brasil. Com operação logística local garantindo entrega rápida e segura e novos descontos todos os dias. Além da variedade que você já está acostumado a encontrar em nosso site, você encontra também nossas novas lojas de saúde, beleza, cuidados pessoais, brinquedos e jogos, que estão cheias de produtos e promoções. Ao comprar pela Amazon.com.br, devolução do produto, meios de pagamentos variados, incluindo o tão sonhado boleto, garantia para todas as compras e um suporte ao cliente muito bem preparado. Tudo isso para te deixar tranquilo e poder recomendar de olhos fechados. Se você ainda não sabe como identificar se o produto é ou não vendido pela Amazon.com.br, dá uma olhadinha nessas dicas. Ao clicar no produto, você vai ver a informação enviado e vendido por abaixo do preço, e ali estará o responsável pela venda e entrega daquele produto. Outra forma é filtrar sua busca para visualizar apenas produtos vendidos pela Amazon.com.br. Você pode fazer isso clicando em uma loja dentro do site da Amazon.com.br e então selecionar a Amazon.com.br no filtro de vendidos por na esquerda da sua página. Uau, tem na Amazon.com.br!